Aí, ó. Temporal aqui, como é que tá na nossa terra do abacaxi. Entendeu? Ó, caindo uma chuvinha de leve. O pé de manga já tá ficando daquele jeitinho. Ó. Um belo silêncio, sem incomodação e sem estresse. E vamos que vamos meter marcha, entendeu? Ó. Esse aqui também, ó, tá começando a carregar. O pezinho de manga rosa tá ficando daquele jeitinho também, ó. Aí, ó. Temporal tá caindo aguinha. Aquele lado de lá da frente é a famosa Serra da Roça.